Tem um bom desempenho e essa foi a minha hora. E aí pude ajudar a minha equipe e agora é só comemorar que a gente é campeão, pô! Agradecer a todos pela confiança no trabalho. E antes de qualquer coisa, agradecer esses meninos. O que esses meninos construíram ao longo desses 8 meses foi algo inexplicável. E eles só vêm coroar todo um trabalho. O Botafogo merece mais e eles merecem muito mais. Eu sempre digo, o melhor está por vir. Obrigado e saudações alvinegras.